Atenção! Este material faz parte das aulas de violão ministradas pelo professor Jair Gonçalves. A utilização dele é única e exclusiva para aulas do professor. É parte de um projeto financiado por verba pública, portanto, deve alcançar o máximo de alunos, em especial em âmbito público e escolas públicas. Sejam todos bem-vindos ao projeto Pau Brasil de Educação Musical Online. Iniciação ao violão. O que precisamos saber inicialmente para podermos aprender a tocar violão? Precisamos compreender algumas ideias a respeito de música. O que que significa música? O que que você aí acha que seja música? Pare um pouquinho para pensar. O que que é música? Quando você escuta música, o que que você imagina? O que que você escuta? O que que você consegue escutar quando você está apreciando uma determinada música? Se você ainda não fez essa experiência, eu gostaria que você escutasse um breve trecho de alguma música, né? E conseguisse identificar quantos instrumentos, por exemplo, estão tocando ali? Quantas vozes estão tocando naquela música? Quantas vozes estão cantando, né, naquela música? Essas coisas, pequenas coisas, vocês têm que tentar perceber quando vão apreciar alguma música. Então, quem quer aprender música precisa iniciar conscientizando da sua escuta, né? A princípio, então, o que quer dizer música? Música. Eu vou colocar um pouquinho de um conceito de música para vocês, que foi o que deu tempo de organizar aqui. Mas música é um conceito muito amplo, muito antigo também e vem sendo construído ao longo dos séculos. O que significa música de modo mais prático, vamos pensar? Música é uma arte. A arte é o conceito que engloba todas as criações realizadas pelo ser humano para expressar uma visão ou abordagem sensível do mundo, seja este real ou fruto da imaginação, através de recursos plásticos, linguísticos e sonoros. A arte permite expressar ideias, emoções, percepções e sensações. A arte é uma palavra que se origina do vocábulo latino ars e significa técnica ou habilidade. Podemos dizer que é uma manifestação humana comunicativa muito antiga. Música é uma arte onde se organizam os sons de modo que seja possível, através desses sons, realizar a comunicação
de ideias, através desses sons, também pode ser possível comunicar sentimentos e expressões da pessoa que está realizando a música. Concomitante pode ser entendida também como a arte de organizar esses sons e, através deles, expressar ideias. Tem gente que diz que a música é uma manifestação de sentimentos humanos. Então tem várias possibilidades de compreender o que quer dizer música. A música se desenvolveu através da interferência do homem desde a pré-história, onde se utilizavam, por exemplo, peles e ossos de animais como instrumentos musicais. A música é formada por quatro elementos principais. São eles: melodia, harmonia, ritmo e som. O que quer dizer melodia? Melodia é a combinação de notas de uma escala musical organizada em sucessão de sons de alturas e valores diferentes, que obedece um sentido lógico musical. Ideia de melodia no instrumento, vou tentar explicar a minha maneira. Aqui diz: é a combinação de notas de uma escala musical. O que vem a ser uma escala musical? Eu vou tocar uma escala para vocês compreenderem. Uma escada ou uma escala, quando tu traduz a palavra escala, você vai chegar em escada. Então, escada, existem degraus. Uns estão lá em cima, outros estão lá embaixo. Outros estão mais no meio, né? Então é uma noção de subir e descer. Vejamos, como se estivéssemos lá embaixo no primeiro degrau. E agora vamos subir para o segundo. Agora vamos para o terceiro. Quarto degrau. Quinto. Sexto. Sétimo. Oitavo. Nono. Décimo. E assim por diante. Então, quando vocês ouvirem sobre escala, vocês vão ter que imaginar uma escada de sons que sobe ou desce. Só que nós estamos falando de melodia. A melodia, ela surge aonde? Dentro das notas de uma escala. Como melodia é uma combinação de notas de uma escala musical, vocês já viram o que é uma escala, né? Essa melodia é, ao mesmo tempo, organizada em sucessão de sons. Os sons se sucedem um após o outro. Ora vai entrar a nota Dó, ora vai entrar a nota Si, ora ela não entra nunca. Mas tem sempre vezes que elas vão ser repetidas ao longo de uma melodia. Aqui está o Si, ó. Si. Si de novo. Voltei no Si.
Então essas notas estão sendo repetidas volta e meia dentro da minha melodia que eu estou criando mentalmente, né? Exemplo de como acontece melodia. Observem as alturas diferentes das notas. Em cima do tempo 4, nós vamos fazer um pequeno arpejo em cima do acorde do Mi maior, floreando de cima para baixo, ou seja, da corda mais grossa até a mais fina, utilizando as notas Mi, Si, Mi de novo, Sol sustenido e Si. O arpejo ficaria assim: 1, 2, 3, 4. Essa melodia foi organizada, então, em sucessão de sons, sendo que esses sons, eles volta e meia, eles estão lá embaixo na escala, e volta e meia eles estão lá para cima, volta e meia eles estão no meio. Então, a sucessão de alturas diferentes. A altura tem relação com sons agudos ou finos, médios, né? E graves, que são sons mais grossos. Por exemplo, aí. Dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Primeiro dó mais alto, segundo mais baixo. Mais grosso, né? Um som mais grave. O som pode subir e descer a escala. O som pode começar no meio também. E ir para qualquer lugar, né? Subir, descer, subir novamente, subir mais um pouco, descer, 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 subir. Vai da criatividade do músico. Certo? Além disso, esses sons eles podem ter valores diferentes. Os valores do som são a quantia de tempo que eles duram ao longo da música. Se eu tocar minha escala, às vezes o meu dó vai durar um pouquinho mais, às vezes vai durar um pouquinho menos. Depende a ideia que eu estou querendo trazer com a melodia e depende do tempo que eu vou querer ficar nesta nota também. Ó, tá vendo? Segurando bastante tempo essa nota. E agora eu fiz durar menos tempo as notas, né? Muito rápido. E aí, acabou, né? Então, os valores das notas, a duração delas pode ser diferente. Melodia, então, é bastante complicado de entender. E obedece um certo sentido lógico musical. O que é esse sentido lógico musical? É uma ideia que eu queira transmitir para o meu ouvinte, você aí que está ouvindo a música que está sendo produzida aqui dentro da minha mente. Ideias musicais têm a ver com um sentido lógico musical, que é, por exemplo, comunicar uma frase que eu possa imaginar. Digamos que eu queira dizer assim: hoje o céu amanheceu azul. Eu posso falar isso musicalmente com a melodia. Hoje o céu amanheceu azul. Eu posso
posso ir lá numa altura diferente e fazer a mesma coisa? Hoje o céu amanheceu azul. Percebe? Então é isso aí, melodia é mais ou menos esta ideia que você pode compreender melodia. Agora, harmonia, o que é harmonia? Harmonia é a ciência que estuda os acordes e a maneira de concatená-los, de organizá-los. O acorde é a combinação simultânea de três ou mais sons diferentes, que obedece um sentido também lógico musical. Então, aqui no livro nós temos um exemplo de como que foi organizado o acorde do Dó maior lá na partitura. Vocês vão observar ali que apareceu o acorde maior do Dó desenhado numa partitura. Pode ser que vocês não conheçam ainda o que é uma partitura, mas em breve vocês vão estar sabendo. Então a primeira bolinha ali, que a gente chama bolinha, né, ela significa a nota Dó no violão. A segunda bolinha significa a nota Mi. E a terceira significa a nota Sol. Aqui eu toquei separadamente, mas quando vocês forem ouvir falar de acordes, quando vocês forem ouvir falar de acordes, vocês vão ouvir esses sons todos tocados, como diz ali no texto, simultaneamente. Então vai ser assim daí. Isso é a ideia de acorde. Três sons diferentes de uma escala tocadas ao mesmo tempo. Essa ideia é simples de harmonia. Uma maneira de compreender então o que é a harmonia de um modo mais assim simples é num instrumento musical tal qual o violão, é observar o que é a mão, observar o que é a mão esquerda faz. A mão esquerda então faz os acordes, que na música eles são a harmonia. Para mim tocar alguma música eu preciso dos acordes, ou seja, eu preciso das harmonias dos acordes, né? Esse aqui é o Dó maior, esse é o Sol, esse é o Fá, tem diversos outros, né? Lá, que é o mesmo que está aqui, Mi, Ré, e assim por diante. Ritmo. O que significa ritmo? Ritmo é um movimento ou ruído que se repete no tempo, a intervalos regulares, com acentos fortes e fracos. Tem bastante coisa para definir ritmo. Essa é uma maneira mais simples e direta de definir ritmo. É um movimento ou ruído que se repete num tempo. Vamos pensar. O tempo, então, começa num lugar e vai andando. Imagine que o tempo, então, começa num ponto e vai indo. Tal qual o relógio, contando tic-tac, tic-tac. Aqui temos o nosso tempo. Começou a contar o relógio, aí nós temos um determinado ruído que vai se repetir ao longo desse tempo. Tic-tac, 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 tic-tac. Percebe? O ruído que eu produzi foi o do estalo do dedo e meu tempo imaginário estava aqui numa linha imaginária
do qual a gente no ritmo chama de pulso musical. Pulso rítmico, batida constante imaginária, que controla a velocidade do ritmo. O tic-tac, tic-tac, cantado pelo professor, soou como um exemplo de pulso rítmico. Então esse é o movimento ou ruído que se repete nesse tempo imaginário, que está andando numa linha imaginária horizontal, né? E em cima dessa linha horizontal a gente organiza diversos tipos de sons, sons em alturas diferentes e de duração diferente. A duração então é uma ideia de horizontalidade, assim. A duração começa num ponto e se estende até outro. Seria a ideia de comprimento do som também, né? A ideia de que o som possa ter uma determinada, um determinado tamanho, né? Sons menores, tá. Sons maiores, tá. E sons bem curtinhos, tá, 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 tarara, tá, tarara, tarara. Esse exemplo foi dado com a voz, mas pode ser sons dados com instrumento, por exemplo. Sons curtos. Sons compridos, ó. Sons longos e sons curtos e sons médios. Esse é o trechinho que eu expliquei sobre que ritmo é um movimento ou ruído que se repete no tempo, obedecendo alguns intervalos regulares de tempo, né? O que, que são os intervalos regulares de tempo? Normalmente, um ritmo ele vai possuir um determinado número de tempos. E esse número de tempos dentro da música a gente chama de compasso. Eu vou fazer um exemplo de ritmo que tem dois compassos. Dois compassos, que é um dos mais simples. Então, os intervalos regulares do meu ritmo que tem um compasso de dois tempos vai ser assim: um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. E dentro deste um, dois, um, eu vou tocar um ritmo aqui no violão. Dentro do 2 também eu posso fazer mais movimentos com a minha mão direita, onde eu tenho um ritmo mais desenvolvido, por exemplo, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Repare que agora eu já estou usando a mão direita e a esquerda. A minha esquerda está fazendo o ritmo, quer dizer, desculpe, a minha esquerda está fazendo os acordes, a harmonia, e a direita está executando o ritmo. Então, se eu fosse não fazer os acordes, ficaria assim. Repare que está faltando aqui a harmonia. Vou fazer a harmonia agora. Um, dois, um, dois, um, dois, um,
fica incompleto se eu só tiver ritmo, por exemplo. Então a harmonia é importante estar junto para mim formar o conceito de música, os elementos principais da música, tá? Para mim dizer quais são os principais elementos que formam música. Vamos para o próximo. Então, esses três elementos, melodia, harmonia e ritmo, são os principais elementos para mim poder dizer que eu estou fazendo uma música. Se faltar, por exemplo, a melodia, até eu posso dar uma noção para quem está ouvindo que estou tocando uma música. Vamos executar com a mão direita o ritmo e com a esquerda os acordes. Um dos principais elementos, que é a melodia. Exatamente. Como é que eu poderia inventar uma melodia para colocar neste ritmo e nesta harmonia que eu inventei? Poderia ser, por exemplo, se eu fosse executar só o ritmo e a melodia, como é que ficaria? Parece que falta alguma coisa, né? E se eu for executar só a melodia e a harmonia, então vai ficar estranho também, né? Eu vou só dar uma tocada no acorde, ficaria mais ou menos assim daí. Mesmo assim, eu toquei um ritmo de um tempo aqui na minha mão direita, só para dar ideia de harmonia para vocês, tá? Então no violão, se eu não tocar o ritmo, eu não vou ouvir a harmonia. Eu posso até cantar, mas não vou ouvir a harmonia se eu não executar o ritmo aqui com a mão direita, tá certo? Então são três principais coisas: é a melodia, o ritmo e a harmonia. Uma coisa que eu sempre explico nas minhas aulas, né, para os alunos, é a respeito das propriedades do som. Isso é importante vocês perceberem. O som possui várias características peculiares. Cada instrumento musical possui um tipo de som diferente, devido à sua estrutura e tipo de material que o forma. Uma flauta, por exemplo, construída de madeira, tem um determinado som. Possui uma sonoridade mais branda que um saxofone, por exemplo,
que é maior e mais enfático que um saxofone, por exemplo, que é maior e mais enfático sonoramente, sendo que emite sons mais altos devido ao seu formato e também o seu, a sua construção, a sua engenharia de construção. Então aqui tem um desenho mais ou menos que mostra como que um som acontece, né? Ele começa numa ponta e vai indo até a outra. E aqui é um exemplo de vários sons ao mesmo tempo tocados, né? Uns de cores diferentes. Significa que tem mais de um instrumento executando. O som, né? O som está em tudo, né, pessoal? Ele pode estar numa mesa, num sofá, num instrumento, uma folha. O som sai dos elementos da natureza, né? Da matéria. Dali surge o som. Só que o som é um processo meio maluco. O som, quando você encosta em algum dos materiais, você ocasiona uma anormalidade no ar, né? Você movimenta os átomos, as moléculas do ar, faz isso criar uma onda sonora, e essa onda envia para o teu ouvido as informações, o teu ouvido faz toda a captação desse som, interpreta esse som aí lá, e o teu cérebro vai interpretar esse som lá na tua cabeça, né? Então é importante conhecer as propriedades do som, que são a duração. O som tem uma duração, é o tempo que abrange a produção e a prolongação e o encerramento do som. Vamos dar um exemplo. Produção. Prolongação. E o encerramento do som. Intensidade é a propriedade do som ser mais forte ou ser mais fraco. Exemplo de um som, da intensidade do som. Vamos pegar aqui uma música bem simples, um dedilhado de violão. Aqui está baixinho o volume. Agora vou aumentar a intensidade. Como se eu fosse lá no rádio e aumentasse o volume. Diminuindo. Num ritmo com intensidade fraca. Isso é intensidade, né? Além disso, é importante vocês reconhecerem que o som possui outra característica, que é a tal de altura. Pode ser que o som tenha a característica de ser mais agudo ou mais grave. Numa aula de música, sempre você vai ouvir falar disso. O que é um som mais grave? O que é um som mais agudo? E o que é um som médio? Então, para isso, a gente pode observar como que é no violão, no instrumento, um som mais grave. Normalmente,
como a gente ensina a música nas escolas, a gente tem a ideia de facilitar a compreensão de uma forma pedagógica mais acessível. O que é grave, então, seria a ideia do som ser mais encorpado, ou seja, um som mais grosso. Por exemplo, no violão, a região mais grave é a das cordas mais grossas. Aqui você tem um som que também, se for tentá-lo imitar com a voz, ele vai ficar assim. A corda de baixo já é um pouco menos grave, ou seja, menos grossa. A corda, quarta corda, forço tanto a minha voz, né, para produzir esse som. Percebo então que a voz parece que está subindo os degraus da escala musical. Aqui já a minha voz já começa ter que forçar um pouco para poder alcançar, porque está subindo cada vez mais, subindo os sons, tá? Então isso é a característica do som ser mais grave ou mais agudo, ou em palavras mais simples, mais grosso ou mais fino. Som grosso no violão, ó. Uma coisa, um som mais fino. Mais fino ainda. Bem agudo, né? Médio agudo. Bem grave. Dá para fazer aqui pelo meio, mais médio, ó. Médio. Médio grave, né? E bem grave. Certo? Essas são as regiões do violão. Aqui assim é a região mais aguda. Grave e agudo. A diferença é entre o som ser um pouco mais grosso ou médio ou mais fino. Isso a gente está falando de uma explicação para vocês aprenderem o instrumento do modo mais simples. O objetivo, né, é levar de modo mais acessível, por isso que nós estamos usando essa linguagem mais acessível, de entre grosso e fino, para dizer que, por exemplo, grosso é o grave e fino é o agudo, tá? E médio é entre o fino e o grosso, não é nem tão grosso e nem tão fino, ou seja, não é nem tão grave e não é nem tão agudo. Outra propriedade do som se chama timbre. E o que significa timbre? Timbre é a qualidade do som que permite reconhecer a sua origem. Perceberam? Qualidade do som que permite reconhecer sua origem. Qualidade do som significa o seguinte: é a marca daquele som, é o tipo daquele som, é o jeito daquele som. Por exemplo, o jeito do som da viola é assim, gurizada, ó. Agora, o jeito do som da guitarra elétrica é esse. A
Agora, o jeito do som do violão, o tipo, a qualidade do som do violão é esse. Percebem a diferença entre os instrumentos? A característica do som da madeira é essa. A característica do som do metal é essa. A característica do som do plástico é esse. Então isso significa timbre. Timbre é a qualidade do som que permite eu identificar a origem desse som. Se ele vem da madeira, se ele vem do metal, se ele vem do plástico, se ele vem da pedra, se ele vem da água, se ele vem das folhas de uma árvore, né? Então, independente destes tipos de materiais diversos da natureza, posso falar que isso é timbre. Estão aí então os quatro elementos principais que identificam para a gente o que, que é som. Tá? O som possui características peculiares, que são a duração, intensidade, altura e timbre, tá certo? Ainda falando sobre timbre, é pelo timbre que sabemos se o som vem de um violino, de um violão ou da voz humana. Todo e qualquer som musical tem simultaneamente as quatro propriedades. Então, nessa primeira etapa aqui da iniciação no violão, eu precisei falar com vocês de vários conceitos iniciais para você, antes de você chegar em violão, você precisa saber essas coisas. Senão vai ficar difícil tu compreender o que é música, tá certo? Por isso que eu tenho que explicar isso aqui, é inevitável que você saiba um pouquinho disso aí. O principal, não é para ficar aprofundando tanto, né? Até porque vocês aí do outro lado podem ter um pouco de dificuldade para compreender isso. Então vamos lá, de forma simples foi, nós falamos sobre o que é música. Vamos tentar relembrar o que é música. A música ela é formada por três coisas principais, que são melodia, que eu posso fazer uma melodia cantando com a voz, por exemplo. Vocês já sabem até que música é, né? Só de eu executar esta tal de melodia. Além da melodia, eu preciso da harmonia, que são os acordes aqui do violão. Vamos pegar esse aqui, se eu consigo fazer. E por último, faltou fazer o ritmo, né? Que é a minha mão direita. Também das propriedades do som. Não se esqueçam, hein? O som, o que que é o som? O som é um fenômeno físico dado por
ruídos na natureza, né? Ou produzidos artificialmente. E esses sons possuem as quatro propriedades, quatro características, que são duração, intensidade, altura e timbre. Vamos lá, gurizada. Som, então, possui as quatro propriedades, que são a duração, intensidade, altura e timbre. Certo? Guardem isso na mente de vocês. Vamos para o próximo capítulo. Música, com instrumento e harmonia você vai fazer a música tocar. Todo dia...